どうもこんにちは皆さん今日はスポンジボブで勉強してみましょうこの有名なシーン覚えてますか <laughs> すっごい面白いでしょじゃあ一緒に見ましょうどうもこんにちはいいお話があるんですけどチョコレートなチョコレート今チョコレートって言ったのか言いました夏入りもあるよチョコレート chocolate, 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 chocolate. chocolate! <laughs> Ai, meu Deus, que doente. Ok, então a gente vai ver frase por frase, entender cada uma delas e também ver algumas outras frases formadas a partir dessas frases, quantas palavras frases. Vamos lá, então. Já, como os dois personagens bem que não precisa de apresentações, né? Patricko, Patrick. E <laughs> SpongeBob, Bob Esponja, né? Ele é o Shujinko, que é o personagem principal. OK, então dispensa apresentações, na verdade. Agora a gente vai ver as frases, cada uma das, das frases dos personagens. Vamos lá? No, konnichiwa. Iu hanashi ga desu kedo,

Uhum, ele chega lá, mostrando o chocolate, ele vai falar alguma coisa sobre chocolate, né, aí o cara o, o peixão, né, chocolate Ima, chocolate ita no ka. chocolate chocolate né? uh, uh, o Patrick diz, né <risos> <risos> chocolate, chocolate dá louca no, no peixão ok, vamos frase por frase entender o que ele está dizendo começando com Bob Esponja, né ele bate na porta, tá, tá, tá Domo konnichiwa. Domo konnichiwa. Vamos escutar aqui? Domo konnichiwa. Ai. Domo konnichiwa. <laughs> Essa vozinha. Então, konnichiwa. Vocês conhecem que é o boa tarde, né? Boa tarde. E o domo seria o um muito, né? Então, um muito boa tarde. Ele está sendo bem educado porque, né? Ele está indo vender chocolate na porta do, do peixão. Então, domo konnichiwa. Esse domo. É, além de muito, ele também significa de alguma forma. Só que esse de alguma forma a gente vai usar num outro contexto. Nesse contexto aqui vamos entender como um, um muito mesmo. Só que tem uma, uma coisinha. Quando você fala domo, só domo, normalmente é, é uma abreviação de domo arigato, né? Esse aqui, domo arigato, domo arigato, que é o muito obrigado, né? Domo. Então normalmente falar domo, ah, domo, domo, né? Você fez uma compra é, vai agradecer, pode falar arigatou gozaimasu, arigatou gozaimashita ou Domo, só domo fica bem leve, né? é, não soa inform, tão informal assim, uh, mas é bem uh, rápido para falar um obrigado. Mas também domo pode significar sumimasen, que é o me desculpe, né? Então, muito desculpe, né? <laughs> me desculpão, <laughs> sei lá. É, então também pode ter esse sentido. Mas normalmente quando fala domo, se refere a domo arigato, okay? Nesse caso, ele falou domo, konnichiwa. O domo, vocês viram, é, é comum ver também domo, é, yoroshiku onegai shimasu, né? Quando você vai se apresentar. Então, muito prazer em conhecer, né? E aí, seguindo aqui, o, o Bob Esponja continua falando, né? Do que se trata, pra, já que o, o Peixão atendeu a porta. Vamos ver? E o honoshin <laughs> arun desu kedo? <S Boulder> Nossa, a voz dele. Nossa, aqui em cima, né? Então, é, a, a tradução eu coloquei assim como Então, tenho algo legal a tratar. Hum. É, é basicamente isso que ele quis dizer, não literalmente. Vamos ver literalmente. Ii-ohanashi. Io hanashi, eu coloquei aqui, né? I é ser bom. O hanashi é a mesma coisa que hanashi, né? Conversa. Ou uma história, pode ser também. Nesse caso, ele diz que assim, tem um tem uma boa conversa, uma boa discussão. Tá? O ah, esse O na frente, ele só tá floreando um pouco a palavra Hanashi para ficar mais educado. Tá? É, então, uma boa conversa ou algo ah, um bom, uma boa discussão. Ga-aru ga aru seria o tenho, né? Existe. Tem uma boa conversa. Quando você diz isso está dizendo assim, ó, oh, eu tenho algo legal para tratar com você, tem algo legal a propor para você. E o hanashi ga aru tá? Até o aru, a informação está dada, né? Eu tenho uma boa conversa para tratar com você. Agora esse um vamos ver aqui, ó. Undes ou unda, né? Unda seria um modo mais casual. Esse undes, ele vai dar essa explicação, né? Assim, nesse contexto, vamos pensar assim, Bob Esponja tá chegando na casa do, do peixão ali pra vender chocolate. Então, ele não pode chegar e falar assim: Oi, é, tem uma boa conversa. Tem algo legal pra tratar. Hum. Tão neutro assim, né? É, se falar só isso, o Hanashi ga arimasu. Ou, Aru. Hum. Ok. Aí, quem recebe a pessoa não vai ficar. vai saber muito o que falar. Ok. <laughs> Mas se você fala, o Hanashi ga arundesu ou deskedô melhor ainda né arundes você está se explicando falo, olha então é que eu tenho uma boa proposta para você né? você está explicando por que que você veio né na minha casa então arundes é, esse um na verdade é um no que está meio que um, abreviado né Arun, arunodes tá ou arunoda mas na linguagem falada acaba colocando com um tá e esse kedô ele deixa ainda mais assim, ele joga a bola para outra pessoa, né? Para quem está escutando, é uma terminação que deixa no ar, né? Então ele diz assim: então eu tenho algo legal a tratar. Hum, é tipo uma reticência, né? E aí o que você vai dizer a respeito, tá? Então é esse negócio de jogar a bola para o outro. Que do também significa mas, talvez você já conheça isso, mas nesse contexto aqui não é o mas, tá bom? Ele não está falando assim: ah, eu tenho algo legal a tratar, mas não. E aí tem esse então, né? Eu coloquei com uma tradução assim, então, tenho algo legal a tratar. É nesse, nesse contexto de pro, pro, propondo algo a alguém. Então, né? Já vai criando o terreno para falar assim, ó, oh, eu tô vendendo chocolate. <laughs> ok? É, aí tem uma frase que eu coloquei aqui: de o está hum, Isso aqui é quando você quer. Né, tratar com a pessoa só, você e ela, só a sós. Aí você pode também falar dessa forma, usar esse desquedou. Ah, é, é muito comum também usar esse desquedou, ndaquedou, quando você está solicitando algo para alguém. Então, por exemplo, você está. foi numa. ligou num lugar e falou, ah, eu preciso reservar alguma coisa, um, sei lá, um quarto, um carro, sei lá. E aí você fala assim, ah, eu gostaria de. Então, esse. É, esse um no final, deixa já entender que, assim, a outra pessoa que tá escutando tem que fazer algo a respeito. Não, se você for só falar assim, ah, então, eu quero reservar um, um, um quarto. Cri, tá? cri. Então, tem que deixar é, colocando esse um deixa claro a outra pessoa que tá escutando que você quer que a pessoa faça alguma coisa. que senão, dá a entender que, assim, você vai continuar a falar, sei lá, né? Ou simplesmente cortou, tá sendo muito <laughs> seco tá? Então esse Futari dake de Futari, duas pessoas né? Dake é o sol, somente Então futari dake só Em duas pessoas O de é, dá essa ideia de que assim Em duas pessoas tá? Futari dake de Em somente duas pessoas é, A sós né? O hanashi shitai O hanashi shitai, coloquei aqui O hanashi Suru, tá? Aqui é o verbo Ohanashi suru, esse shi Vem de suru, tá? O hanashi suru é a mesma coisa que falar Hanasu, né? Que é conversar Só que o hanashi suru É um modo bem mais polido Educado, né? De falar O hanashi suru, né? É conversar mesmo E aí, o hanashi shitai É eu quero, né? Conversar E aí, shitai ainda kedo, né? Então, eu gostaria de Conversar com você a sós então essa essa seria a a tradução mais adequada agora ele continua falando né do que que ele está tratando né voltando para o ele diz no. chocolate no. não <laughs> no." né então ele diz aqui né e o e o quedou eu tenho algo legal a tratar né e antes que o, o, o peixão diga sobre o que né ele diz chocolate no", <laughs> né sobre chocolate, um assunto de chocolate seria isso, né? Porque se no é, seria a, a partícula de posse, né? É, um assunto de chocolate. Porém, o mais adequado seria falar assim: uh, chocolate no cotô. É uma opção, né? Daria para falar assim, falar só chocolate no, tá perfeito também. É, mas poderia falar assim: chocolate no cotô, né? Sobre chocolate. Cotô, literalmente ele é fato, uma coisa coisa ou um fato ou sobre, né, nesse sentido, quando eu falo assim ah é, quanto a mim sobre sobre eu, né, o koto. eu como um objeto, tá? É, um objeto de sei lá de alguém, alguém que gosta, né? Você gosta de mim? Eu tenho que falar o atashinokotō aqui né? É, então aqui também é sobre chocolate. Tá? E aí outra coisa, se, se de repente <laughs> o abespon já chega lá Quero tratar algo importante com você Algo legal Senkyo no koto <laughs> Senkyo, eleições Aí o, o peixão já fecha na porta né? Senkyo, chocureto Bem mais legal Então, senkyo é, é eleições tá? É, e aí posso falar senkyo no koto né? Sobre eleições Ou então <laughs> O Opspanja diz né Kami sama no koto <laughs> Ou kami sama no E mostra a bíblia assim <laughs> Aí gente fecha a porta também, Porra. Então, é, Kami-sama é um modo de falar Deus, uma, uma divindade, né? Kami é, é, é divindade. Pode ser qualquer uma, não é só a cristã. Kami, tanto que tem o do, do Dragon Ball, né? Se for falar sobre o, o Kami-sama do Dragon Ball, beleza, né? <laughs> Acho que eu ouviria. Ai, ai. Ok, então, Senkyo e Kami-sama são duas palavras novas. Aí, o que, que o, o Peixão diz? Vamos ver. Mas... Ele fala me chocolate, ele já faz uma cara feia chocolate né? chocolate. Você disse chocolate agora. Aí eu botei uma outra tradução aqui que é o que você falou agora foi chocolate, né? Por que isso. Uh, e, e o chocolate entre entre aspas, né? Porque uh, porque a gente está citando a, a palavra Chocolate. E também tem esse ima", né? que é o agora. Então, imá, agora. O que você acabou de falar agora, tá? Essa é essa a ideia. Imá, chocoreto. Te e Esse te é uma, uma uma forma da gente juntar a palavra que a gente está citando. A gente está tá citando a palavra chocolate. Por isso tem as aspas ali. É como se fosse uma aspa, uma forma. Mais ou menos, não é exatamente isso. Mas assim, depois que vem um, um quer dizer que assim eu estou falando dessa dessa palavra anterior né ou uma frase de repente então você falou chocolate <laughs> né? ou você falou que está vendendo chocolate né pode ser com verbos também e esse te ele é uma uma contração de To-yu, aí vira só te na língua falada é muito mais fácil né chocolate te chocolate toiu né é, no ka esse you vem do próprio verbo e, dizer, esse iu é o próprio verbo iu, né, que aparece aqui como ita. Né? O que você disse foi é, né então aqui poderia falar direto, né? Chokureto to ita no carro, to ita no -ka", né? ka? porque esse iu já é o, o verbo dizer. Tá? É, então é muito usado dessa forma. te teita no ka? É, e ita é o verbo iu, dizer no passado, né? Só que de forma casual, Então, o Peixão já <laughs> tratando o Bob Esponja como um conhecido ou, sei lá, alguém mais novo. Tipo, nem tem muito respeito, né? O Bob Esponja foi tão educado. Do mo né? É, usando des. Né? E ele, ita. Ita no ka. Esse no ka também é bem, uma forma bem inquisitiva. Poderia, ele poderia ter falado só assim, Itano? Chocureto teitano. Esse só o no fica mais amigável, tá? É, seria assim. Ah, você falou chocolate? Mas quando eu coloco esse k, fica um pouco mais pesado, sabe? Você disse chocolate? no k? K. Deixa mais, assim. Parece que tá mais pesado a pergunta. Um pouco mais inquisitivo do que só curioso, tá? É, e aí. Essa, essa foi a frase dele. Aí coloquei <laughs> outras frases aqui. Popconte <laughs> itanoka. Você disse pipoca. Você falou em pipoca. <laughs> Alguém lembra disso? Então. <laughs> Ei, cara! Você gosta de pipoca? Popcon. <laughs> ai, ai, então. Popconte <laughs> itanoka. Você falou em pipoca. Você disse pipoca. Ah, é, e depois. Watashi no koto ga skite ita de shou? Né? eu mudei um pouquinho, veja: itano ka? Watashi no koto. Lembra que eu falei do no koto? É, se eu for falar assim, ah, você gosta de mim, eu não posso falar assim, o watashi direto como objeto. Watashi ga suki, né tem que falar Watashi no koto ga skite ita de shou ka? Ou oh, deixo só, deixou. Então, watashi no koto, né? eu quando uh, o em, mim <laughs> não tem como traduzir eu né sobre eu g né gosta de mim Te e tá deixou você disse que gosta de mim né então deixou deixou cá você disse que gosta de mim tá e aqui é bom o, o, ele falou você disse chocolate e aí o, o Patrick responde no lugar do Bob Esponja e né? <laughs> mostra, né, o chocoreto Então, imashita, é o disse, né? Ou eu disse, ou ele disse, nós dissemos, você disse. Então, imashita, do verbo iu, que a gente falou agora há pouco, é, que é o dizer ou falar, só que no passado. Então, fica i-masta. Aqui, ó, masta, forma do passado polido. Porque na tela anterior, o peixão falou ita itá, em vez de iimashita. Ele poderia ter falado isso, né? Chokureto te iimashita <laughs> Mas não, ele falou itá noca, no sendo bem educado, né? Disse. Aí aqui com outras outros verbos, kanojo ni aimashita. Kanojo Encontrei minha namorada, né? Kanojo namorada. Ni ao, é, encontrar, encontrar alguém ou com alguém. É, poderia ser to, au também. Né? Mas esse assim, ni, au. Então eu fui ao encontro da, da namorada. Tá? Au, encontrar uma pessoa. E peanuts caimachita. Peanuts caimachita. Peanuts é, é do inglês, né? Peanuts. Amendoim. Caimachita é o passado do caú. Caú. Caimas tá? O verbo comprar. Então caimachita, comprei amendoim. <laughs> Ok, então aqui é bem simples só para treinar o passado polido, né? Se fosse é, no, na forma casual, como ita aqui, né? E mas uh, Se a gente for, for colocar esse verbo au no passado informal, no casual, vai ficar ata, ata, tá com pequeno, ata. E aqui kaimashita, mais tá ok? Mesma coisa, porque é a U e U, K U, todos terminam com U, né? Ita, ata, kata. E aí, o Patrick continua falando, né? Natsu iri mo yo Natsu iri mo yo Natsu iri mo aruyo, né? Então, nuts é o nuts, as nozes, as castanhas, né? nuts iri. Iri é o recheio, né? Iri. Esse kanji aqui é de entrar, né? Então, Ou que é inserir, né? Então de depende do contexto, mas é, tem esse sentido de algo que está dentro. Então, recheio, iri é o recheio em si, é o substantivo. iri mo, mo, partícula de também, né? É, então, recheio de nuts também. Aru, tem, né? E o yô é essa ênfase. Tem, temos recheio de nuts também. Tá? Então, deixa bem assim uma ênfase parece que assim o, o, o peixão não gostou muito do fato de falar que tem chocolate parece que ah não gosta de chocolate ah mas não só chocolate temos com recheio de nozes também <laughs> tá? vamos ver outra frase aqui ichigoiiri <laughs> moaru yo o Patrick poderia ter falado isso também ichigoiiri <laughs> moaru yo ou seja recheio de ichigo ichigoiiri ichigoiiri né? <laughs> moaru yo ou então eh, uh, chocoiri, não. Chocoadi mo choco <laughs> é, Chocoadi seria literalmente o sabor chocolate, né? Sabor chocolate. É, mas o que, que é isso? É uma, algo que normalmente não teria de sabor chocolate. Hum. Yakisoba. Yaki é, não sei, tem que experimentar para saber. Acho que tem o, né, o, o miojo. <laughs> sabor chocolate. Como um que eu vou experimentar? acho que eu nunca vi no mercado mas enfim isso aqui tem então yakisoba chocolate né aí esse é o chocolate então chocolate moro yo <laughs> vem o Bob Esponja e o Patrick vendendo yakisoba aí você disse yakisoba yakisoba to italiano? Ima está chocolate moro yo <laughs> Aí, ele, cara <"Aaah!" risos> chocolate ah, então é chocolate é o sabor é, choco, Poderia falar itigo né? Sabor morango. Natsu -aji, É que esse iria é o recheio, tá? Só recheio de morango. Tá? Mas posso falar sabor morango, né? Aí, -aji, tá? E aí? E aí, só a loucura do, do, do doidão falando chocoreto: chocoreto! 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 cara deles assim. ah, é muito bom. OK, agora que a gente viu todas as frases, vamos uh, assistir inteiro. Prestem atenção em cada frase. Vamos lá? Novo konnichiwa. Iu hanashi ga aru n desu kedo, chokoreeto na. Chocolate. Ima chokoreeto tte itta no ka? Iimashita. Nattsu iri mo aru yo. Chocolate. Chocolate! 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 Ai, ah, que horror. OK. É isso, gente. cara, vai está. Espero que essa aula tenha sido aproveitosa, alguns, né, algumas pequenas gramáticas, alguns pequenos vocabulários. Façam os nossos exercícios propostos aqui. Dúvidas mandem lá no perguntas. É isso então, a gente se vê na próxima aula. Mata né?